Mas a partida é a decisão agora, hein? Casa da Fazenda. Ao vivo, canal Sinuca do Recanto. Nome do Perigoso, hein? Thank you.
Mas não, vocês não querem recanto. Oh, oh. É, velho. Aí não vai dar sinuca. E agora? Quase que passava, e passou. Você não vai tirar. Deu outro, né? Saiu o dano. Afinal, se não quiser reclamar direto, fala seis. É de cinco pés no reclamo. Tá sem ver o reclamo da Zema. Afinal, se não quiser reclamar. Essa partida tá difícil, hein? Oi, amigo. Tá ruim, menina, hein? Não existe, tá quase. Vai perder, se ele jogar na boca perde. Até porque ele ainda joga com medo.